Você fica aqui. Sabe o combinado. Pelo menos eu não vou ficar mais sozinha aqui. Bianca. Cláudia. Faz tempo que tô aqui. Alguns dias. Veio sozinha? Fui dormir no quarto da pensão onde eu moro. E acordei aqui. Eu tava numa festa com meu namorado e uns amigos. E a gente parou aqui. Pelo menos a boazinha cuidou de você. Preciso conhecer a loira. Aquela mulher dá medo. Tudo aqui me dá medo. Por que nos trancaram aqui? Eu sei bem por que eu tô aqui. Eu escrevi um artigo sobre a lavagem de dinheiro na petrolífera. Os rapazes, a gente faz parte do grupo estudantil. Mas a gente nunca foi muito político e tal. O máximo que a gente fez foi escrever pro reitor. O reitor da federal? Tá brincando, né? Vocês pediram tanto quanto eu. O que vai ser de nós agora? Eles não podem nos trancar aqui por tanto tempo. A gente não vai sair daqui com vida. Pelo jeito, eu tava melhor sozinha aqui mesmo. Fala, vagabunda! Não. Você me conhece? Conhece minha mãe? Você tem que me ajudar. Por favor. Eu tenho medo. Não posso. Ninguém precisa saber. Só fala pra minha mãe. Só isso. Dorme. Não lute contra a medicação. Ou vai ser pior. Cadê o Antônio? Levaram ele. Levaram ele para a sala preta. Matando a gente aos poucos. Fala pra ela. Por favor. Espera aqui com essa daí. O meu nome é Luísa! Cala a boca, sua cadela! O que vocês vão fazer comigo? Vê se fica quieta agora, sua porca. E quanto a você, Bianquinha, vai ter companhia. Outra porca histérica que nem você. Me tira daqui. Por favor. Claro. Quando o carro da funerária chegar. Fica bem.
Vai dar tudo certo. Como é que ele está? Ele não acorda faz 2 dias. Não estou falando com você, enfermeira. Faz 2 dias que ele não acorda depois que saiu da sala preta. Está vivo. Está só dormindo. O corpo dele só precisa descansar. Melhor levar ele para a ala 7. Ala 7? Ninguém volta da ala 7. Eu ainda não estou falando com você. Seu morco! Você vai matar meu amigo! Seu morco imundo! Marcos, você matou ele. Eu preciso sair daqui. Aonde está Cláudia? Não sei. Aonde está Cláudia? Levaram ela para a sala preta. Eu preciso ir lá. Você vem comigo.